Bandeira da minha terra, bandeira das 13 listas. São 13 lanças de guerra cercando o chão dos paulistas. Prece alternada, responso entre a cor branca e a cor preta. Velas e Martim Afonso, sotaina do padre Anchieta. Bandeira de bandeirantes, branca e rota de tal sorte que entre os rasgões tremulantes mostrou as sombras da morte. Riscos negros sobre a prata são como rastro sombrio que na água deixava a chata das monções subindo o rio. Página branca pautada por Deus numa hora suprema, para que um dia uma espada sobre ela escrevesse um poema. O poema do nosso orgulho, eu vibro quando me lembro, que vai de 9 de julho a 28 de setembro. Mapa de pátria guerreira traçado pela vitória. Cada lista é uma trincheira, cada trincheira uma glória. Tiras retas, firmes, quando o inimigo surge à frente, são barras de aço guardando nossa terra e nossa gente. São dois rápidos brilhos do trem de ferro que passa, faixa negra dos seus trilhos, faixa branca da fumaça. Fuligem das oficinas, cal que as cidades empoa, fumo negro das usinas estirado na garoa. Linhas que avançam, anelas, correndo no mesmo fito, o impulso das paralelas que procuram o infinito. É desfile de operários, é o cafezal alinhado, são filas de voluntários, são sulcos o nosso arado. Bandeira que é o nosso espelho, bandeira que é a nossa pista, que traz no topo vermelho o coração do paulista.